as velhitas lá caçavam pirulita. Pirulita a nós tem extraterrestre. Nós vamos arretar curta a nostra. Se caça, nós temos um episódio. Nós temos um episódio de YouTube. Roberto Osmei e Ancaro Mama. Lutine Plasma que me dá um. Só continua. Não. Nós já vemos, eu amo ele é verde. Eu tô verde. Eu tô verde. Não dá coruja. E a máquina tem os pés fracos. Aí você vai tão curta. Rastei curta espacial. A ver, quarto. É rosa. Quarto fumaça. Aham. Só continuar. Adorar isso. Bucatoria nossa. Esta é bucatoria nossa. Bate a lã. Um pouco de vedete. A ver se já. Se você vai ter que curtir a nossa espatiada. Vou participar do meu. Se não escata, eu. Nós somos tempo planeta. E eu sou. Vai deixar para fumar. E eu sou blonde. Se eu continuar. Alterar o lucro. Dorme toalha. De fato, baia. Estou a baiar no outro. Transparte. Você vai tão com isso para estrada no outro. Transparte. Parte. E ali tudo. Para vedere.